Salve rapaziada, meu nome é Alex, proprietário do Nivus Highline. Nivus Highline, nave demais, esse aqui é difícil ver montado, né? Difícil, hein? Muito difícil. Já tem alguns aparecendo aí, mas... Quanto tempo tá montado o seu? 2 meses e meio, 3 meses mais ou menos. Você veio pra bugar tudo, né? É. E deixa eu te falar, tirou zero? 0 km. Aí agendei lá na Concept pra pôr suspensão, demorou uns 3 meses lá, porque a agenda deles tá bem cheia. Aham. Uhum. Aí conseguiram antecipar lá, já foi direto. Só não foi sem placa porque não tinha vaga, senão tinha... Tirou zero e baixou, zero. Bugando o sistema, ninguém entende nada, né? Nada, cara. Como é que foi a escolha do Nivus? Mano... Tava na dúvida entre ele e o T-Cross, né? A certo. Aí a mulher também gostou do Nivus. Particularmente, eu acho mais bonito do que a T-Cross, né? A única coisa que faltou é o tetinho que a T-Cross é, tem. Então, tava comentando isso com o Diegão agora. Eu, particularmente, acho muito mais bonito também. Mas, pô, uma pena o carro desse não ter... Eu não sabia que não tinha. Então, eles não colocaram o teto porque senão quebra a T-Cross, né? A venda da T-Cross, né? Ia cair, né? Não, deixa eu dar um 360 pra galera ver essa nave aqui, porque... Cê é louco. Que cor maravilhosa. Acertou na cor também, hein? Essa cor aí foi difícil de escolher, hein? Mas tinha pronta entrega ou você teve que encomendar? Tinha pronta entrega, sim. Como que é o nome desse azul? É... Azul, se não me engano, é Biscay, um bagulho assim. Muito bonito. Se liga, galera. Deixa eu ver se eu consigo mostrar a pigmentação da cor aqui pra vocês. Ó. Coisa maravilhosa, hein? E nessa frente aqui, você modificou alguma coisa ou não? Roda e na suspensão. Roda e chão, daquele jeito. Olha essa frente. Fechinha básica, né? Coisa maravilhosa. Lindo, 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 lindo demais. Então, beleza, vamos começar lá. O que você está usando de roda e pneu aqui? Roda aro 20 da Voisin. Pneu 215-30. Tala 8. Full, né? Nas 4. Nas 4. Fez um offsetzinho para jogar um pouquinho para dentro. Vamos ficar pegando nos atletas. É, suspensão a ar da Concept. Prêmio, né? 2 cilindros. Mangueira pensada? 2 compressor, mangueira pensada. É, um carro pesado. Ainda mais o carro, que esse carro é pesado, né? Pesado. Tem que ter 2 compressores, senão demora muito pra encher. E a dica pra galera, né? Quem tem um compressor não tem nenhum. Tem que ter 2 pra ter um. Eu tinha um no polo, tive um problema no compressor que acabou forçando muito, né? Acaba Tirando, né? Cara, louco, louco demais. E deixa eu perguntar, precisou fazer algum trampo pra baixar aqui ou não precisou fazer nada? Nenhum corte. Nada, cara. nada e baixou lindo, né? Baixou. Aí, galera. Na traseira uns 3 dedos de roda, na frente uns 2. Top demais. Deixa eu colocar aqui mais perto pra galera ver. Sim, ele não deixa baixar muito, né? É. Deixa eu mostrar na traseira, engolindo o quê? Uns 2 dedos de roda? Acho que tá uns 3, né? 3 dedos de roda, galera, ó. Que roda maravilhosa, hein? Você acertou, muito bom gosto. Mostrar essa traseirinha também, né? Lanterna dela é tudo LED, não? Tudo LED. É, galera, muito, muito bom gosto. Muito bom gosto. Então, pra quem não conhece, assim como eu, vamos conhecer o Nivus. Vamos mostrar a interna? Vamos, bora lá. Pá, licença aqui. Mostrar a interna da nave. Começar pelos forros de porta aqui, ó. Lindos. E esses bancos aqui, né? Tudo em couro. Tudo em couro. Ó, galera. Como que é a cor desse tecido aqui? Cara, ele tem o nome. 3 cores, né? Tem 3 tons. 3 tons, né, na verdade? 3 tons, tem 3 tons de cinza. Um cinza mais escuro, um médio e um mais clarinho. É mesmo, galera. Não sei se vai dar pra vocês ter uma... Aqui é mais claro que aqui e aqui é diferente, ó. Legal. Aí dá um contraste mais aprofundado no... Aí o tetinho é black, né, que eles vão fazer... Já veio já? Já veio sim, já. Pô, legal, porque provavelmente você ia fazer, né, se não tivesse vindo. Agora acho que todos estão vindo, né? Com licença aqui, deixa eu entrar aqui. Painelzão, que lindo, né? Todo futurista, né? Sim, sim. Tudo aqui em black piano. Isso aqui já vem de fábrica ou você tem que pagar alguma coisa a mais pra vir? Tudo vem de fábrica. Vem de fábrica. Pô, legal, cara. Linha de 10. De 10 com tudo, né? CarPlay. Sim, tudo espelhamento aí pra iPhone, né? Muito bacana. Digital. Se liga no console. Tem um pedal shift. Pedal shift. E o painelzão todo digital também. É. Você consegue modificar? Consegue.
carro ligado. É o futuro, né, galera? E aí, start stop também, né? Sim. Vou ligar porque as portas estão abertas, senão você vai conseguir. Mas você consegue mudar a configuração. Tem três tipos de configuração no painel que você consegue alterar. Bem bacana o carro. Top demais, é. Top. A única coisa que faltou mesmo é o tetinho, né? Uma pena, de verdade, galera. Eu particularmente, eu achava que tinha teto, não sabia. É que o Black Piano engana, né? E aqui, é o qual câmbio que é? Automático, 6 marchas. Mas você usa bastante pedal shift, não? Usa bastante. Nas rodovias, né? Qual que é a mecânica dessa Nivus? É 1.0, 128 cavalos, TSI turbo, né? Aquele 1.0 TSI. Pra quem não conhece, fala, pô, um carro desse 1.0, mas galera, é canhão, fortinho, né? É fortinho. TSI, e a economia dele, como que é? Cara, eu fui pra Campos de Jordão, logo quando eu peguei ele. Certo. Montado a suspensão lá na Concept, fui pra Campos de Jordão. Uhum. Fez 18 na gasolina na estrada, mano. Econômico demais. Maravilhoso, né? Aqui dentro da cidade tá fazendo 12, 13 na Você gasolina. Vê, é um carro bem pesado, né? É. E tá com roda, tá com suspensão. Com essa economia, é maravilhoso, cara. De verdade. Muito bacana mesmo. Parabéns pela escolha. Valeu, obrigado. A gente consegue mostrar o cofre? Opa. Pra galera ver? Conhecendo o Nivus, né, galera? Aí, ó. TSI brabo. E é um motorzinho relativamente pequeno pro cofre, né? Pequeno. Bom que tem espaço pra mexer. Bastante espaço pra mexer, isso que eu ia falar, galera. Ó, se liga. Aqui. Já tá com um filtrinho Cayenne também aí, né? Ganhou uns cavalinhos a mais, né? Uma aliviadinha. Um shift power também instalado, pra tirar o delay do pedal. Ah, você colocou, né? Coloquei. Porque senão ele fica meio manco, né? É, mas se tirou o delay do pedal já era. Top, top, top. E porta-mala, a gente consegue mostrar lá também? Pá, deixa eu fechar aqui. Personalizada, tirar bagunça. Certo. É do dia a dia, não? Dia a dia. Trabalhar com ele praticamente todo dia. Legal, hein? Aí, galera, ó. Totalmente funcional, né? Sim, sim. A galera tá optando bastante por isso, né? É, com espaço livre de porta-mala, né? E ele tem um porta-mala muito, muito bacana. Só o cilindro à mostra ali. E aqui, ó, os dois compressores. Tudo muito bem instalado, né? Step, tudo funcional. Sim. Pegar e viajar sem dor de cabeça e a mulher não vai ficar enchendo o saco. Nada. Já foi comigo já pra Campos de Jordão, gosta também. E o que você achou da suspensão ar com relação ao conforto do original pra ela, alteração, cara? É a minha segunda suspensão ar já, né? Montada na Concept. Certo. Tinha no Polo também. Meu, vou falar pra você, se você andar com as rodas original, é a mesma coisa que você tá andando no carro original. Conforto. 100%. Maravilhoso, né? Deixa desconfortável as rodas de pneu fino, mas não é aquilo, aquele desconforto e tal. É, e sabendo andar não tem problema nenhum, né? Cara, parabéns. Duas vezes já com ela assim, sem novidade. Bem legal. E eu sempre faço uma pergunta no meu canal, que assim, hoje pra você é realidade, essa nave, parabéns pelo projeto, de verdade. Mas muita galera sonha em ter uma nave montada assim também. O que você pode falar pra incentivar essa galera que assiste, que acompanha aí? Ah, não pode desistir do sonho, né? Pessoas que vai te comprar baixo, às vezes no dia a dia acontece um imprevisto e tal, mas deixar se abalar e ir pra cima, né? Todo mundo pode, né? Tudo é possível pra aquele que crê. Irmão, muito obrigado pela oportunidade, satisfação. E galera, tem um canal no YouTube também, né? Garagem 405. Já se inscreve no canal, tem conteúdo automotivo também. E Instagram mesmo também? É o mesmo. Então segue lá, família, pra fortalecer. Tamo junto. Irmão, muito obrigado pela oportunidade. Eu agradeço, irmão. E é isso, galera, mais um vídeo pra vocês. Não esquece de estralar o dedo no like pra fortalecer. Se inscreve no canal. Sonhando alto de carro baixo, inspirando sonhos e compartilhando projetos. É nóis. Nice.